noite a todos. Eu vou fazer uma breve apresentação do professor Gentil. O professor Gentil tem uma formação que não é a tradicional entre os economistas. O professor Gentil, a graduação primeira dele foi em filosofia. Aí, quando ele estava cursando a faculdade de Direito, no comecinho dos anos 70, ele recebeu um convite para uma bolsa no Instituto Social de Lyon, França, para uma especialização em Sociologia do Desenvolvimento. Ficou 2 anos na França nessa especialização, e ao retornar ao Brasil, viu que Direito não era a praia dele, e foi para o curso de Economia. Graduou-se em Economia na URGS, fez o mestrado em Economia na URGS, orientado pelo professor Pedro Fonseca, depois o doutorado em Economia na Unicamp, orientado pelo professor Braga, e tem um pós-doutorado em Paris 1, Sorbonne, já em 2004. Né? A trajetória dele, ainda que formalmente, né, você tenha as últimas graduações e esse doutorado na área de Economia, ele sempre manteve esse diálogo constante com as demais ciências sociais, notadamente a Sociologia e a Ciência Política. Então, por experiência própria, o professor Gentil seja mais lido dentro das ciências sociais do que na economia. Epistemologia, economia política, algumas discussões que perpassam a demografia. Então, acho que vai ser uma palestra bastante produtiva para todos nós. As palavras agora, então, professor Gentil. Boa noite a todos. Né? Em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite do Centro Sociais e da Universidade. Agradeço aqui a presença do reitor, do Guilherme, do Centro de Orientação, e outros diretores que estão aqui presentes. Então, para mim, é uma honra muito grande estar aqui hoje. Né? Vejo que minha responsabilidade é muito maior com a casa cheia. Né? Mas, ao mesmo tempo, isso me gratifica bastante, é um grande desafio para mim estar falando aqui para alunos, professores, basicamente, ciências sociais, eu não sou economista, né? Embora com um perfil mais muito próximo das ciências sociais. Assim mesmo, é um desafio muito grande, não é? E também pelo tema que eu escolhi, que é falar sobre a integração latino-americana, não é? Um tema complexo, difícil, não é? Contraditório, tem uma longa história, não é? E eu não sou um especialista, é uma área um pouco nova, que eu comecei a estudar um pouco quando eu estive na UNILA há 2 anos, né, numa universidade de integração, a temática é integração, então iniciei uma nova linha de pesquisa que é sobre a integração. E tem um pequeno texto que eu acho que foi distribuído aí pela internet, né, um texto bastante simples, mas um pouco superficial, é um texto introdutório, que dá uma ideia geral aí de todo o processo da integração da América Latina, que nós conhecemos, assim, de falar da imprensa, né, do dia a dia, não é? Então, para ter uma ideia, aqui vou apresentar um pequeno mapa aí sobre os blocos econômicos, né? Eu colaborei pela internet para ver como o mundo inteiro está querendo se integrar. Né? Então parece que a ideia de integração por si mesma ela é inquestionável. Não se pergunta por quê, o que leva os países, as empresas, os governos, né, a formar um bloco, coordenar suas atividades, não é? Fazer um planejamento em comum, etc. Então, toda a integração, aí ela começou depois da Segunda Guerra Mundial com a Europa, os países europeus, basicamente Alemanha, França, Itália, depois se agregaram, a Inglaterra não fecha muito, né, com esses países, ficou meio de lado, integra algumas partes, outras partes não. Né, por exemplo, a Inglaterra não adotou o euro, né, continuou com a Libra, tá, etc.
Então, tudo começou com a Europa e é o modelo da integração e é o bloco que mais avançou na história, apesar da grande crise que estão vivendo hoje, em grande parte também por causa da moeda única, né? Pode falar alguma coisa disso. Né? Então, esse slide é apenas para dar uma ideia geral no mundo inteiro, nos países da Escandinávia, na América do Norte, né? E na Ásia, a África, né? Nem aparece aqui, mas a África também está cheia de organizações, de acordos, de entidades lá, de integração. Né? Então é a grande questão, vamos colocar em seguida, porque é a integração. Mas a integração da América Latina também começou mais ou menos na mesma época da Europa, no fim dos anos 50, começo dos anos 60. 1960 foi o primeiro tratado que houve aqui. Né? Ué, vamos com a história que nós já temos também. Né? Essa longa história ainda está aí, percorrendo. Só trouxe aqui como título de exemplo para começar, para não falar muito em abstrato, coisas concretas, uma coisa concreta. Num jornal que eu estava lendo hoje de Porto Alegre, Zero Hora, eu encontrei três notícias, uma reportagem sobre a integração. Né? A primeira delas fala do vinho. Né? Os produtores brasileiros de vinho, basicamente os gaúchos, né? Também os baianos, produzindo vinho na Bahia também, né? Reclamando, o governo está tentando mandar algumas leis proibindo a importação de vinho, porque dos quase 92 milhões de litros consumidos de vinho, apenas 21% é nacional. E aí? Isso é um problema concreto de integração. O que fazer? Abrir os mercados e quem é mais eficiente, consegue produzir mais barato, vai dominar o mercado? Mas isso significa também destruir, né? Paralisar atividades produtoras do vinho, que é tão tradicional no Rio Grande do Sul, por exemplo, né? Na Serra Gaúcha, né? Não sei se vocês conhecem, tá, o Vale dos Vinhedos. Não conhece, convido a conhecer, que é muito lindo também, muito interessante. Ou seja, a integração está colocando um problema sério para esse setor da economia, que é o vinho, né? Então, 80% do vinho que nós consumimos é importado. Eu só tomo importado, vinho chileno que é mais barato e é melhor. O nosso vinho nacional tem vinho bom, mas é muito caro. Muito caro. Por que que o Chile consegue colocar aqui um vinho de boa qualidade a metade do preço de um vinho nacional? Tem questões econômicas, né, que tem que ver a tributação, tem que ver, né, a produtividade, uma série de fatores que levam, né, mas são problemas concretos da integração. Né? Uma segunda nota, que é mais positiva, eu vou ter que é curtinha assim, né? Acordo bilateral, Brasil e Uruguai, acerta a integração. Ontem, na Zero Hora. O governo brasileiro e Uruguai fecharam ontem um acordo para aumentar a integração energética. Energia elétrica. O Uruguai aumentará a compra de energia do Brasil, porque eles têm dificuldade em produzir, até o máximo de 800 megawatts. E os dois países tentarão montar um parque eólico juntos. Integração, um problema. Né, que um país pode mais, pode lá com a corda, há uma troca, né, de vende energia e compra vinho também deles. Né. E a terceira, uma manchete grande, quase meia página aqui, né, da presidenta argentina. Né, eu claramente estive em Buenos Aires agora, no mês de janeiro, fevereiro, e acompanhei todo esse processo. Ela criou uma série de salvaguardas dificultando a importação de produtos brasileiros. Tipo, medicamentos, eletrodomésticos, celulares, televisores, calçados, brinquedos, autopeças, máquinas agrícolas, livros, alimentos. E aqui está em menorzinho até produtos eróticos. É mais barato, está lá, não é? Então, por que que o governo argentino está criando essa salvaguarda, dificultando? Barreira burocrática de dificuldade. Por quê? No ano passado, simplesmente a balança comercial Brasil e Argentina
Tem um déficit de 6 bilhões de dólares para a China. O Brasil consegue vender mais produtos de qualidade, tem indústria mais desenvolvida. A Argentina, com a crise dos anos 2001 em diante, praticamente destruiu a indústria dela, né? Liberalizou e destruiu. Se ela não fizer nada, ela vai fechar a empresa, vai dar de desemprego, é um problema social. Né? Mas, ao mesmo tempo que ela faz isso, ela está colocando um obstáculo muito sério à integração do Mercosul. Está contrariando todo o tratado de integração, de liberalização do comércio, de facilitar as trocas. Né? Para quê? Por quê? Porque a integração faz com que a população possa consumir produtos mais baratos. Em um país, produto mais barato, eu vou pagar mais caro. Mas tem todos esses problemas por junto. Então, esses três exemplos que eu quis trazer, foi para botar um pouco o pé no chão e dizer, ó, a integração é um problema real, está aí no dia a dia. Né? Então, o meu tema é integração. Nessa palestra, essa aula, palestra, né? Integração da América Latina. Né? Vou falar mais do Mercosul, está mais próximo da gente, né? E é o bloco que mais avançou na integração da América do Sul. Mas também não é só isso. O meu foco é o nacionalismo. Mais precisamente, os novos nacionalismos que se formaram na América do Sul a partir da Venezuela, com o Chávez. O nacionalismo ele sempre existiu, né? na América, em qualquer país, né? Em Colômbia. Então, o meu foco é pesquisar, é ver em que medida esses novos governos nacionalistas, o Brasil também tem um governo nacionalista, mais moderado, mas tem. A Argentina também tem, o Uruguai também tem, o Paraguai também, a Bolívia mais ainda, o Equador mais ainda, e o Peru por último também. Né? Mais radicais um pouco. A minha pergunta é, em que medida esses novos nacionalismos, esse ressurgir do nacionalismo, ele é um obstáculo à integração? Porque nacionalismo e integração, eles não combinam muito. Historicamente, o nacionalismo, sei o que é o nacionalismo? É um conjunto de ideias, de políticas, de práticas, que sempre procura colocar o interesse nacional, do governo, das empresas, do cidadão, em primeiro lugar, primeiro procurar beneficiar o país, a nação. Né? Mas, à medida que o país faz isso, isso significa o quê? Eu não vou me integrar, eu não vou fazer intercâmbio, não vou facilitar o intercâmbio, a troca de mercadorias, a compra e a venda, certo? Isso vai dificultar as coisas. Então, a minha pergunta é, os novos nacionalismos aí, como é que são que nem os antigos, que foram um obstáculo, um problema, uma integração ou não? Né? A hipótese tradicional é que o nacionalismo é um obstáculo. A minha hipótese aqui é que os novos nacionalismos têm um caráter diferente. Eles têm um caráter integrador. Parece que no final todo mundo chegar lá. Certo? Se é dúvida, pode levantar a mão, todo mundo vai dizer, vamos deixar para o debate para o final. Né? Eu fiz alguns slides, eu não vou falar sempre em cima das transparências, porque acho que a tecnologia demais ela atrapalha, uma aula atrapalha uma palestra, né? É um bom auxílio, então tem alguns. São três blocos de respostas. Primeiro, esse aqui, são perguntas, tá? Que elas vão sendo respondidas ou não ao longo da palestra. Provavelmente algumas não vão ser respondidas. Você vê, a pessoa não respondeu aquela pergunta. Na sua palestra não entendi aquela pergunta. Não sei responder. Né? O segundo conjunto de slides é a história da integração. Não vou entrar em detalhe, não vai dar tempo, porque eu vou dar um panorama da integração. Do que aconteceu, quando foi, que tratados houve, né?
organismo foi criado, qual era o objetivo dele e no que deu. Tá? Esses 60 anos aí, quase 60 anos de esforço de integração. É. E o último bloco, então, é a minha pergunta. Analisar um pouco o caráter desses novos nacionalismos, em que medida eles dificultam ou facilitam a integração. Também pode ser que eles são diferentes. Eles colocam um novo sentido para a integração. Colocam uma nova agenda para a integração. Né? E por aí, além da integração puramente comercial. A integração é uma coisa complexa. O comércio é um ponto. A integração educacional, a integração cultural, etc. E eu me motivei um pouco por esse lado da integração cultural quando trabalhei na UNILA, né? É, nesse lado da integração, divide a integração com as pessoas lá, tem gente, alunos, professores de 10, 12 países já. Fala duas línguas, então é uma questão, assim, tá? Então vamos, vou apresentar um pouco rapidamente um pouco esse histórico, certo? Ah, esqueci de falar. Não, começar a falar aqui nas questões, tá? São perguntas. Por que essas perguntas? Porque parece que a integração, como nós vimos naquele segundo slide, os blocos econômicos, a integração é uma coisa natural, é óbvia que é boa. Se não fosse boa, ninguém estava aqui promovendo. Mas se é óbvia que é boa, por que ele é tão difícil? Por que ele é tão complicado? Por que cria tantos obstáculos? Então, é pergunta, por que integrar? O que se ganha? O que se perde? Né? Quais são os objetivos? O que se quer para a integração? É só comprar vinho mais barato? Só isso? Quando você vai viajar para um país, é curioso saber diferente. É só por curiosidade, você aprende com eles. Então tomamos contato com uma outra cultura, né? Um outro povo, uma outra língua, etc. Por quê? Só por curiosidade, né? O que se aprende? Então, quais são os objetivos da integração? Né? Quais são os atores? Quem faz a integração? São os governos, empresas? Somos nós, cidadãos, também, quase, movimentos sociais. Né? Quem são os atores? Todas essas questões têm a ver um pouco depois com a história. Né? Quais são as formas e modelos? O que quer dizer com formas e modelos? Se deve começar a integração fazendo um pequeno bloco, por exemplo, Brasil e Argentina, tem mais proximidade, tem mais, as economias se parecem mais, estão mais próximos, comércio interno, depois vão agregando Uruguai, Paraguai, assim vão aumentando. Ou se faz um grande acordo com 20 países, uma assembleia, nós vamos promover a integração dos 20 países, estamos um acordo, temos um objetivo, como é que se faz? O que é melhor? Como é que a Europa fez, foi o exemplo mais bem sucedido? Né? Mas e as etapas? Começa por onde? Das troca de mercadorias? Você cria uma multinacional entre dois países, três países? Como é que se faz? Né? Etapas. Os quais os principais obstáculos? E até onde ela vai, né? Uma frase que eu encontrei, assim, os problemas da integração só se resolvem com mais integração. E aí? Vamos nos integrar até nós sermos uma economia homogênea, uma sociedade homogênea, uma cultura. A integração destrói a cultura do outro, não. Como é que é? Eu sei que há muitos antropólogos aqui, que é a pergunta de antropólogo essa, né? Integração cultural, como é que se faz? É para a cultura dominante dominar outra? Ou...
Mas daí o quê? Você deve respeitar a cultura do outro. Para fazer o resultado da integração cultural. E no final, umas teses polêmicas também que estão por aí, né? A gente encontra, né? São teses polêmicas, né? Por exemplo, ou nos integramos ou morremos. Fora da integração não há salvação, assim se diz. Eu acho polêmico, porque se é verdade, ou nós estamos integrados ou mortos. Mesmo? E não há salvação fora da integração. Tem que amenizar poucas coisas, né? Nosso destino é a integração. O destino manifesto da América desde o Simão Bolívar é a integração. Ah, mas se é, por que não acontece? Né? Então, muito polêmica essas coisas mais radicais, né? Vamos agora um pouco para a história. Breve história. Duas correntes, duas bandeiras, duas filosofias, digamos assim, sobre a integração. Então, de bolivarismo, né, que vem dos ideais do Simão Bolívar, libertador de grande parte da América aqui, que proclamou, lutou pela independência, né, da Venezuela, da Colômbia, do Panamá, do Equador, etc, etc. A Argentina foi o San Martín, né? O bolivarismo, a filosofia. Simão Bolívar tentou promover a integração dos países já em 1815. Ele só conseguiu fazer o primeiro congresso em 1826. Né? E a outra. Então, o bolivarismo é um pouco profético, ufanista, digamos assim, grandioso, sonhador, não é? E outro, o monroísmo, mais conhecido, é a doutrina do James Monroe, o presidente dos Estados Unidos, em 1823, numa assembleia, ele proclamou o quê? América para os americanos. Na América para os norte-americanos. Né? Porque essa doutrina, que aparentemente visava proteger, ele oferecia proteção para os países recém-independentes, né? Brasil em 1822, os outros foram um pouquinho antes, né? Contra a Espanha e Portugal, que não voltassem para cá. Então, ele fez um escudo protetor dos países americanos. Mas, ao mesmo tempo, a doutrina Monroe serviu, né, durante a Guerra Fria, como uma doutrina de perseguição política, ideológica e de defesa dos interesses dos Estados Unidos. Né? Uma coisa ideológica, né? Pregava a defesa, mas fundamentalmente dos interesses dos Estados Unidos. Foi com ela que eles conquistaram metade do México, norte-americano, tem muito nome espanhol nos Estados Unidos, né? Era meio do México. Né? Então, essa bandeira da doutrina do Monroe também serviu para inspirar. E assim, elas estão presentes ainda hoje nos processos de integração, tanto o bolivarismo quanto o monroísmo estão presentes. O bolivarismo temos aí, ressuscitado na Venezuela, mas rebatizado a República, um Chávez, República Bolivariana da Venezuela. Se resgatou um herói, polêmico. Para tirar as dúvidas, o Chávez mandou exumar novamente o cadáver dele, né? Suspeitando que tinha sido envenenado, né? Nos Estados Unidos. Apenas uma forma, um ritual, quer dizer. Mas está presente aí. E está no imaginário de toda a América o ideal do libertador de integrar, de unir os povos, tendo tanta coisa em comum, por que não nos unir? Né? E, ao mesmo tempo, o monroísmo está presente, daí com a Alca. Né? A Alca, vamos ver aí, é a Associação de Livre Comércio das Américas.
acontecendo recentemente aí entre os Estados Unidos. Eles não conseguiram levar adiante o grande acordo que liberava os mercados de 34 países. Eles não conseguiram porque o Lula, o Kirchner e o Chávez bloquearam numa conferência na América. Não gostaram. E realmente, quer dizer, o livre comércio, assim, sem preparar, favorece o mais forte. Então, quer dizer, estão presentes aí. E eu dividi aqui as experiências de integração em duas classes, em categorias. Primeiro, as experiências mais gerais, né? Nós temos aí. Porque a UEA e a CEPAL, eles têm parênteses, porque eles não são organismos tipicamente de integração, mas são organismos de coordenação, tem influência, tem acordo, né? A UEA é a Organização dos Estados Americanos, firmada em 1948. É a organização política das Américas. Pega todos. Estados Unidos, Canadá e todos os países. Menos Cuba. Desde 59, pelo uso do banho, um grande perigo, né? Então a CEPAL, não sei se a maioria deve conhecer, os Centros Sociais, é a Comissão Econômica para a América Latina, é um organismo da ONU. Criado também em 1948, né, quando a Europa tinha lá o plano Marshall, né, de reconstrução europeia, a ONU resolveu criar um organismo regional também para pensar o desenvolvimento da América Latina. E a CEPAL tem feito contribuições muito importantes para o estudo, né, para a posição de políticas de desenvolvimento da América Latina, uma grande escola de pensamento, né? Econômico e social. Mas a CEPAL também levou a bandeira da integração desde o começo. As primeiras ideias vêm da CEPAL, principalmente do Raul Prebisch, que foi o primeiro presidente da CEPAL. Foi isso que eu coloquei aqui, mas está em parênteses. Né? Então, os verdadeiros tratados de integração começam com a Lau. Vou entrar em cada um rapidamente. A LAUC, a Associação Latino-Americana de Comércio. Pois o CELA é Sistema Econômico Latino-Americano. Pois a LAD, Associação Latino-Americana de Integração. Depois a UNASUL, que é mais recente, é a União das Nações Sul-Americanas. E depois o CELAC. Lá que a UNASUL é das nações, dos povos. Sei lá que é uma unidade de estados latino-americanos, é político. É o correspondente à UEA, mas sem Estados Unidos e Canadá. Tá? Conseguiram finalmente tirar fora Estados Unidos e Canadá, porque são um país desenvolvido, tem outro interesse, fazer um ganho político, né? Sem isso. Então, sei lá que é uma questão recente também. Coloquei a ALCA também, a ALCA não foi feito o tratado da ALCA. Porque Brasil, Argentina e Venezuela barraram. Mas era a vontade do governo americano de fazer esse grande tratado de integração. Mas ela tem repercussões com acordos bilaterais. Falando muito rápido, para eu bem lá nos fundos, está tranquilo? E depois experiências, então, regionais, sub-regionais. Aí temos o NCCA, que é um mercado comum centro-americano. Temos o CARICOM, que é o Caribe, ele fala inglês, né? Caribbean Common Market. Mercado comum Caribe, né? Eles antes do Caribão tinham um outro organismo. Depois o SICA, eu fiquei sabendo do SICA a semana passada quando fui para a palestra. É Sistema Econômico, Sistema de Integração Centro-Americano. E a de 90 e pois o CAN, que é a Comunidade Andina de Nações, que era grande, que era grupo andino, né? E o Mercosul.
conhecemos mais. E coloquei o NAFTA. O NAFTA, o que, que é? É o Acordo de Livre Comércio North American Free Trade Agency. Então, é Acordo Norte-Americano de Livre Comércio. Entre quem? Canadá, Estados Unidos e México. Tá? Tem uma série de acordos bilaterais, Estados Unidos, Chile, Estados Unidos, Colômbia. Dá para ver aqui. Multidão de organizações, de tratados, que ao longo de 60, o primeiro, 50 anos, né? Se criaram tantos organismos, tantos tratados, tantas manifestações de integração de organismos gerais e subregionais, né? Essa é a grande questão. Vou passar agora mais rapidamente alguns deles, né? Mas antes eu queria apenas correr rapidamente as etapas da integração econômica, né? A integração é basicamente ainda é econômica, comercial, está em crise, mas ainda é. Então, o que se diz que há um processo, há uma série de etapas para a integração econômica, que começa com a zona de preferências tarifárias. O que é a zona de preferências tarifárias? Então, Brasil e Argentina resolvem que o trigo, o vinho e a carne de aves e suína vão ter taxas mais baixas de importação e exportação. Tá? São acordos para baixar a tarifa de exportação e importação de alguns produtos entre dois ou mais países. Então, seria o primeiro passo, a coisa mais simples de fazer. De fazer um acordo sobre livre comércio, um acordo de zona de preferência tarifária. Pode ser aumentando, 2, 3, 4, 5, conforme as coisas sejam mais homogêneas, mais fáceis, né? Tem o primeiro passo. Depois a gente vai ver qual organismo estava em que etapa. O segundo passo seria a zona de livre comércio. A eliminação progressiva de todas as tarifas de importação e exportação. Mais complicado, né? É escalar o caqueca. A caqueca é a zona de livre comércio. Depois, o terceiro passo é a união aduaneira. A união aduaneira não é outra coisa que a zona de livre comércio com a taxa externa comum. Então, liberalizo todo o comércio entre dois ou mais um país, mas adota o seguinte, uma alíquota única para tudo que se importa e exporta de fora do bloco. É um processo muito avançado. O Mercosul chega próximo, num momento de uma fase melhor. Né? O grupo andino lá também chega próximo de uma união aduaneira, ou seja, liberar ao todo, em grande parte, o comércio interno, né? Fixa uma taxa única para comprar e vender para fora do bloco. É claro que aí tem, por exemplo, no Mercosul, tinha uma taxa externa comum, mas, por exemplo, no Paraguai, importa alguma coisa da China e dá uma maquiada, é como se fosse produto paraguaio. Né? Tem uma forma de burlar também tudo isso. Mas ela seria a terceira etapa. A quarta etapa é mercado comum. Mercado comum é uma união aduaneira, mas avança mais. A união aduaneira é só comércio de mercadorias, complemento de mercadorias e serviços. O mercado comum já envolve a produção. Envolve a integração das empresas produtivas. Envolve o mercado de trabalho comum. Vou sair daqui, vou para o México, arrumo emprego, tenho o mesmo direito do mexicano de arrumar emprego. O mercado comum é isso. A Europa tem isso. O italiano pode sair lá e trabalhar na Alemanha. A Alemanha está melhor. Estou migrando, vou ficar para lá. Tempo que a Irlanda, tive lá em 2004, 2005, muita gente da Europa, a Irlanda estava bem antes da crise.
tinha muito emprego, aí iam lá com a carteira de trabalho e tinha emprego, sem problemas. É, agora imagina, vem estrangeiro para cá, para o Brasil, mesmo um argentino, é fácil arrumar emprego, mesmo na universidade, né? Não, nisso temos exemplos, claro, de professores argentinos, o Uruguai que vem, lá faz o concurso, não é? Mas para reconhecer o diploma, vocês sabem que é absurdo, de acordo, de reconhecimento, de título, certo? Então, o mercado comum, ele tem acordos bem mais amplos que o comércio de mercadorias. E, por fim, a União Monetária, a União Econômica Monetária, que é a moeda única, e Banco Central Único. O Mercosul, o tempo do Sarney, do assim, ele tinha criado o gaúcho, uma moeda no Mercosul, né? Como se fosse uma coisa mágica, né? A Europa levou 40 anos construindo em todas as etapas para criar uma moeda única, que é o Banco Central, e agora isso é um grande problema, tem uma moeda única também, porque ou se une, integra mais, o que agrega? Não tinha políticas fiscais homogêneas, certo? Um país se endivida e não pode desvalorizar sua moeda. O grande problema da Grécia. Foi totalmente tarde. São assim, metáforas, né? Tem que controlar tudo o tempo, né? Bom, então agora apenas vou retomar um por um, né, as experiências gerais, né, a Laup foi criada em 1960, a Laup tinha como país de membro Brasil, Argentina, Chile, México, Paraguai, Peru e Bolívia, não é? Uma proposta muito abrangente de livre comércio já, de cara. Era um grande tratado para liberalizar, um toque de mágica, né? O objetivo era, em 12 anos, eliminar todas as tarifas. Eles criaram uma coisa boa dele, lá, porque era chamado convênio de crédito recíproco. O que é isso? Você sabe que as compra e venda de mercadorias, você paga tudo em dólar. Compra do Uruguai, você paga em dólar. É uma operação complexa, complicada, de divisa para comprar. E então, como não temos mais da única, o dólar é a moeda universal ainda das trocas. Né? Então eles criaram em 65, dentro da Laup, CCR, né? Convênio de crédito recíproco. Era uma espécie de economia, um acordo que economizava divisas. Então, se o Brasil e o Uruguai tem um comércio, então cada fim de mês, os bancos centrais, se está equilibrado, zera as contas. O balanço está em zero as contas. Se o Brasil vender um pouco mais, digamos, 100 milhões de dólares a mais, aí o Uruguai paga só aquele 100 milhões. Não precisa cada troca comprar e vender para ganhar dinheiro. É uma economia de divisa, isso é um grande, né, eliminação da burocracia. Ah, nós temos esse exemplo aqui da Laup, que é 1965. Temos um exemplo agora, mais recente, chamado Sucre, é Sistema Único de Compensação Regional de Pagamentos, que o Chaves criou dentro da aula. Não sei se está funcionando, mas é uma iniciativa importante. E o Mercosul criou algo parecido, chamado Sistema de Mercosul. Seja Brasil e Argentina já podem fazer comércio em pesos de reais. Isso mostra uma coisa bem objetiva que vai funcionar. Mas a Laup, que é de 60, é uma coisa tão idealista, né? Tão idealista que vai conseguir isso. E a falta de vontade política, as dificuldades efetivas de fazer uma mudança tão grande, né? Sendo que nesse período ainda os países estavam querendo se industrializar através do modelo de substituição de importações. Né? E a economia sabe muito bem o que é isso. Né? Ou seja, o Brasil se industrializou basicamente assim. Primeiro,
vão pegar as indústrias leves de tecidos, né, papel, algumas coisas mais leves, e vamos pegar esses produtos que a gente importa, vamos fabricar aqui. É mais fácil fazer. Não damos 30, 40 para fazer assim. E assim vai seguindo o processo de substituir as importações. Vou tentar produzir por etapa, de acordo com a complexidade do produto. Né? Então, estamos nesse processo. Como é que vamos liberalizar tudo? Está em choque contra essa política da industrialização ligada ao país. Né? Então, e tem os regimes militares, né, que são mais rígidos, para negociar, naturalmente, anos 60, 70. Olha lá o que avançou muito bem. Avançou muito bem. E aí, então, em seguida, se criou o Sela. Né? Eu achei que o Sela estava morto. E tinha lá no meu texto, lá, uma experiência feita lá em 75, né? 15 anos depois. E aí vou entrando no site, está lá vivo, Melissa da Silva, assim, Sela. Então, página, tem propaganda, tem emprego, tem concurso. Está lá. Foi criado. Que fez na prática, teve uma coisa boa, assim, que foi o seguinte: ela foi mais flexível e pragmática que a LAP. Porque eles viram que promover a integração do comércio, assim, num golpe só, é muito complicado. Então, a LAD permitia que dois países, dentro da LAD, fizessem acordos bilaterais, Brasil e Argentina, por exemplo, Chile e Peru, né? De troca, dentro da era um guarda-chuva, na realidade, da LAD. A LAD funciona em Montevidéu, o ano passado não, ainda tiveram lá os técnicos, né? Hoje ela é mais um grande guarda-chuva jurídico para apoiar medidas, acordos e uma entidade de estudos da integração, né? Uma boa biblioteca, etc. Né? Mas, efetivamente, tá bom, surgiram outros depois da LAD. Em 1980. O IRSA, né? Por isso é a Iniciativa de integração dos Recursos Sul-Americanos. É a integração um acordo que saiu em 2004, porque a integração física é um grande gargalo, um grande problema. Então, essa avançou. A integração de energia, comunicações, transporte, criar estradas. Porque se você vai vender mercadorias para o Chile, como você vai levar? Não, né? Leva 106 dias para chegar lá e trazer mercadoria de volta. Né? Então, sem abrir vias de comércio, facilitar isso, dificulta. Então, o IRSA é uma entidade mais recente, um acordo muito importante. A UNASUR. A UNASUR foi criada em 2008. A UNASUR surgiu da realidade que o Brasil queria, a grande proposta do Mercosul para ampliar a integração é unir o Grupo Andino, que é uma integração regional, com o Mercosul. Então, aí nas discussões de presidente, eles resolveram criar uma entidade que simbolizava a união da comunidade andina com o Mercosul, que era a UNASUR. Agora, o que ela tem de efetivo é um plano de intenções. Eu vou ler aqui o meu texto que eu tenho aqui, escrevi no texto, para colocar algumas questões bem mais objetivas, né? Sobre a UNASUR. Né? A UNASUR. Qual o significado prático e qual o futuro da UNASUR, depois de todas as experiências aí? Terá ela o mesmo destino dos demais organismos abandonados nos momentos de dificuldade? Ou representa uma nova fase no processo de integração latino-americana, depois de tantas tentativas frustradas? Né? Teriam finalmente nossos governantes aprendido a lição da história? Por que criar um novo organismo em vez de ampliar progressivamente o Mercosul? Mas, seguindo o exemplo da comunidade europeia, tantas vezes apontada como modelo de integração. Então, está aí mais um organismo, vamos
ver o que vai dar. Tem interrogação, uma questão. Depois, finalmente aqui, a alba. A alba é a alternativa bolivariana. É para se contrapor a alca, né? Tentar fazer um livre comércio sem os Estados Unidos. É muito mais razoável, mais sensato, porque dado o grau de desenvolvimento industrial, tecnológico dos Estados Unidos, se abrir os mercados, sem preparar, assim, dar chance para nossas empresas se estruturarem, aumentar a produtividade, vai destruir todo o nosso país industrial. Assim como o exemplo que eu li da Argentina, na profissão, se liberalizar, a Argentina vai para o espaço de novo, ela está se reconstruindo depois da crise de 2001. Então, é um problema sério. Então, o livre comércio é bom para o mais desenvolvido. Não quer dizer que um acordo bilateral não pode, pode, depende da salvaguarda, depende do ritmo de implantação, porque a concorrência, eu tenho um vinho chileno aqui bom e barato, certamente que isso vai ser um estímulo para o nosso produtor de vinho tentar melhorar a sua qualidade, pode demorar, tem que haver alguma regulação, senão destrói realmente. Né? Na economia você vê que a competição é que vai fazer aumentar a produtividade, o desenvolvimento tecnológico, certo? Mas tem que ter cuidado, porque a competição, a concorrência pode ser predatória, pode ser destrutiva. Né? Então são 8 organismos mais gerais de integração nesses 50 anos. Né? E fora que vem agora. As experiências regionais. Vou falar aqui em bloco da América Central e Caribe, né? O mercado comum centro-americano, que já no mesmo ano da ALAUC, né, congregava ali os países de Guatemala, Honduras, países da América Central, sete países, Nicarágua. Né? A Carifta era Caribbean Free Trade Agency, né? Depois tirou o CARICOM, 73, e o SICA, que é um organismo mais recente. São 3 experiências. O que que esses organismos têm de vantagem? São, digamos assim, são países menores, mais próximos, né? Tem uma grande identidade cultural mais no Caribe, que na América Central. São economias mais ou menos homogêneas, basicamente economias agrícolas, não é? E o turismo, né? Então, são elementos que poderiam impulsionar bastante a integração e tem feito avançar um pouco. Né? Então, por outro lado, também são economias pobres. Integrar a pobreza, né, para levar onde? Né? E há muitas rivalidades. Não sei se vocês se lembram da guerra do futebol, né? Acho que Honduras e Equador. Uma guerra, foi uma guerra da África do futebol. Então, há muita rivalidade também. Nicarágua sempre tem um governo mais de esquerda e tem rivalidade, etc. Então, América Central e Caribe tem as suas experiências, avançaram em parte, tem acordos bilaterais pequenos, né? O CARICOM foi relançado, né? Uma avaliação que eu tenho, fizeram alguma coisa, mas também está preparado no meio do caminho. Né? São 3-4 organismos criados aí naqueles pequenos países. Na América do Sul, destacar 2, que são os que mais avançou. Primeiro o GRAN, que era Grupo Andino, em 69, depois em 99, uma INCAN, a Comunidade Andina de Nações. Né? Os países membros iniciais são esses aí, Bolívia, Chile, Colômbia, Equador, Peru, Venezuela. Acontece, foi criado em 69, em 73 tem um golpe militar no Chile, de Pinochet. Em 75, ele retirou o Chile do bloco. Por quê? Porque era um governo ultraliberal e a integração tem um mecanismo de Estado, de política, de intervenção, etc. Entendeu? E o Chile é um país à parte. Chile e México são países à parte nessa integração.
países pequenos, voltaram para exportação, tem um atrativo do grande mercado mundial, exporta cobre, vinho, maçã, fruta, né? Coisa toda, né? Então, foi um baque grande já na saída do Chile, né? Mas teve avanços consideráveis na integração. A integração chega próxima de uma união aduaneira, ou seja, liberar o comércio interno e uma taxa comum externa, né? Eles criaram a Corporação Andina de Fomento, que é um banco de fomento, de investimento muito importante, poderoso, que até financia projetos aqui no Brasil. Corporação Andina de Fomento, importante. O Fundo Andino de Reservas, são um mecanismo, um organismo de financiamento. É importante para a integração. O Parlamento Andino funciona, é Lima, que é a sede do Parlamento Andino. Eles criaram a Junta de Conciliação e o Tribunal. Tentar conciliar os problemas e aplicar a penalidade quem não cumpre e não cumpre. Né? Assim se faz a integração. Se faz um acordo com as regras e se faz de conta. Então avançou bastante. Agora está num momento de crise. Por quê? Saiu o Chile e em 2004, 2005, o que aconteceu lá? O Colômbia e Peru, e Equador também estavam, fazendo acordos bilaterais de livre comércio com os Estados Unidos. Aí o Chávez, não, saiu fora, saiu fora, então enfraqueceu. O Equador, aí houve a eleição lá do Correa, aí ele então rompeu o acordo com os Estados Unidos. Não é? Então se gerou uma grande crise dentro do bloco andino lá. E pediram, foi no governo Lula, que o Lula interviesse, tentar conciliar, e está um grande problema, na realidade. Então, teve avanço sim, mas meio paralisado. E por último aqui então o Mercosul, criado em 91, os membros efetivos são basicamente os quatro fundadores, né? Argentina, Brasil, Uruguai e Paraguai. Eu tinha a ideia de Bolívia, tinha feito o acordo, mas parece que ainda não, né? É associado Chile, Bolívia, Peru, Colômbia e Equador. Venezuela está praticamente como um membro efetivo, mas tem um problema, que o parlamento paraguaio tem que ratificar o ingresso do país. E aí não está aprovando. Está fazendo que nem o nosso Senado lá, parlamento, não quer, não vota. Quatro, cinco anos. E o Chávez, que o parlamento deve ser mais conservador, não tem essa briga ideológica. Venezuela, mas a Venezuela, dentro do Mercosul, isso dá já praticamente 90% da economia da América. Temos de PIB. Brasil e Argentina dá quase 90%, então Venezuela. Um pouquinho Paraguai e Uruguai, já praticamente a maior parte da economia está integrada, né? Conseguiria avançar. Para entender o Mercosul, tem que entender um pouquinho a evolução das relações Brasil e Argentina. O Mercosul era para ser Brasil e Argentina. Eles agregaram na última hora o Paraguai e o Uruguai, né, para uma ideia de uma integração um pouco maior. Então, as relações Brasil e Argentina sempre foram de grande rivalidade, né? Até no futebol, também tem uma imagem da rivalidade, né? É que nós temos com os irmãos argentinos, né? Na verdade, não é bem, a rivalidade não é bem com toda a Argentina, mas com os porteños, né? Por quê? Eu aprendi a conhecer um pouquinho mais agora com a convivência, né? Com o pessoal. A Argentina nunca se considerou um país latino-americano. Eles são europeus. Buenos Aires é uma Paris. Buenos Aires é... Eles eram, no final do século XIX, mais rico que os Estados Unidos, né? Um país desenvolvido, né? Com a riqueza do petróleo, da carne, do trigo, né? Um país rico, uma sociedade rica.
com avanços grandes na educação, praticamente o analfabetismo dele é 1,5%. Né? A educação básica é europeia. Né? Hoje, com a crise, 7, 8 anos de crise, então, eles baixaram um pouquinho a crista, né? Uma crise, né? Se sente mais irmãos agora, mas a rivalidade sempre existiram. Né? Mas são boa gente, tenho certeza que são boa gente. Né? Dá para conviver bem com eles. Mas a rivalidade também era no plano econômico, né? No plano militar, no plano comercial. Então, e essas relações evoluíram no final do século, das brigas, porque da Prata, a Guerra do Paraguai, mesmo estando juntos, a Argentina tinha desconfianças. Né? Depois, no processo de industrialização, regime militar, o acordo nuclear que o Brasil assinou com a Alemanha nos anos 70, despertou já um medo do outro lado. Mas aí, aos poucos, foram se aproximando nos anos 80, em função basicamente de acordos de aproveitamento do rio Paraná, com a construção da Itaipu, de Corpus, né, na Argentina. Né? Houve uma reaproximação grande, uma série de acordos, e antes de criar o Mercosul já havia alguns acordos importantes que já praticamente configuravam o mercado comum, mas na última hora lá agregaram mais dois países pelo Mercosul. Tá? A ideia é o mercado comum. Do livre comércio, na União Aduaneira, falou um mercado comum em 10, 12 anos. Então, temos livre comércio e bens, serviços, capital e trabalho. Está no tratado isso. O que avançou mesmo foi o comércio das mercadorias. Uma taxa externa comum, já cheia de buracos, né, porque tem muitos problemas para botar em prática, generalizar. Uma coordenação de política macroeconômica, coordenação de política externa. E aí, nos anos, a inclusão de aspectos políticos, econômicos, educacionais, sociais, como o Parlasul, o Mercosul Social. Há dois anos foi dar na Unida o Mercosul Social, que também não sei se participou. Foi muito interessante. Muita vibração, muito vivo, muito movimento social, sindicato, todo o Mercosul. Debatendo os problemas sociais lá em dois, três dias, a participação da sociedade. Né? Quer dizer, essa inclusão de aspectos políticos, sociais e culturais, né? Há um acordo sobre integração cultural também, começaram a surgir com a crise da integração comercial. Então, foi difícil avançar na integração econômica, então o jeito é vamos buscar outra saída de integração, mesmo mantém a bandeira. A seada da integração, etc. Mas avançou bastante, né? O acordo de seguridade, a previdência social, acordos, né? A causa democrática foi introduzida em Moçambique, a causa democrática. Membro do Mercosul tem que respeitar a democracia. E funcionou com o Paraguai, uma crise do Paraguai, houve uma tentativa de golpe lá. E hoje, a intervenção do Mercosul, ou vocês seguem as regras democráticas, qualquer forma. Eu acho que é uma coisa importante, não é? A criação do FOSEM. FOSEM é Fundo de Compensação Econômica do Mercosul. O que é? Uma espécie de uma corporação de financiamento lá. Qual é o grande problema do Mercosul? São os países menores, Paraguai e Uruguai. Não podem competir, certo? Então, o que a Europa fez? Eu acompanhei um pouco o Portugal. Portugal é um país atrasado, né? É, nos 70 e poucos. É, quando tinha as colônias na África, atrasado. O Portugal entrar na União Europeia, ele foi preparado. Fez um investimento maciço lá em Portugal. Portugal se desenvolveu enormemente. Senão não pode competir. Então você tem que ter algum nivelamento
e produtividade econômica para poder se integrar. E o FOSEM foi um mecanismo criado por causa da rebelião, digamos assim, do Paraguai e do Uruguai. Então, o que nós estamos ganhando na imigração? Estamos perdendo. Então, um primeiro movimento, fraco ainda, porque tem pouco dinheiro, etc. A implementação do sistema de moedas locais, é aquilo que eu falei antes, um mecanismo de poupar divisa, poder fazer um comércio com real e pesos, por exemplo. Tá? Uma série de avanços comerciais. Eu queria trazer alguns números. Né? Eu sou economista, mas não sou muito amigo dos números, né? Vocês puderam ver. Mas alguns tem que trazer, né, Pan? São importantes os dados, né? Então, os avanços comerciais. É dentro do bloco do Mercosul. Então, avançou muito. Em 91, o comércio interno dos quatro países, trocas internas e mercadoria, era 5,1 bilhões de dólares. 91. Em 2000, 9 anos depois, passou para 18. De 5 para 18, o incremento de troca de mercadoria. Foi a liberalização do comércio. Houve um grande impulso nisso. Ganhos comerciais. As exportações do Mercosul, para o Mercosul, Brasil exporta para a Argentina, Paraguai, Uruguai, e assim vice-versa, os quatro países. As exportações para o Mercosul, sobre as exportações totais desses países, em 91 era 11%, então o comércio interno era 11% de todo o comércio dos países. Em 98 passou para 25%. Então, os países tornaram mais passeio, aumentaram as trocas, isso beneficiou, passou por consumir produto mais barato, houve um avanço muito grande. Em termos de investimento estrangeiro nesses países, também houve um avanço muito grande, passou de 9, 10 bilhões para 55. Então, a integração atrai também uma oportunidade nova dos investimentos. Né? Mas, na realidade, quem mais se beneficiou desse aumento do comércio foi o Brasil. O Brasil, em 91, exportava para o Mercosul 2,3 bilhões de dólares e importava 2,2. Um balanço equilibrado, né? No comércio do Brasil dentro do Mercosul. Em 2010, 19 anos depois, as exportações brasileiras eram 26 bilhões e as importações 16. As exportações. Gerou um superávit comercial do Brasil em relação aos outros três países de 6 bilhões. Então, por isso que a Argentina está reclamando, né? Essa coisa aí. Então, houve um avanço basicamente comerciais, mas o Brasil foi o principal beneficiado. Estagnação e a crise do Mercosul, a gente já passar para a parte final, né? Quando começou o problema, quando o Brasil foi criado em 91, até 94 havia muita incerteza ainda sobre o Mercosul ia dar certo ou não dar certo. Por quê? Nós vivíamos período da inflação, solo, todos aqueles planos que fazem inflação. A grande instabilidade, estavam saindo do regime militar, né, primeiro com o Collor, aí veio o Itamar, aí veio o Tancredo, o Sarney. Tudo isso, né? Instabilidade política. E aí, em 90, e a Argentina também estava lá saindo do regime militar deles, né? Que foi muito mais severa lá, a repressão, né? E as mortes, né? Do regime militar. E o governo Alfonsín, depois o governo Menem, que era o colo deles lá, né? Então, até 94, aí estava aquela grande. Em 94 aconteceu, o Brasil fez um plano real. Estabilizou a moeda e valorizou tremendamente o real. O que significa isso? Que a mercadoria brasileira se tornou cara. Portanto, mais difícil de vender para a Argentina. E aí houve um incremento grande. Ou seja, a Argentina vendeu muito para o Brasil, mais barato. Mas o Brasil
pôde sustentar essa paridade do real com o dólar de 94 até 99. E aí gerou um déficit externo grande, porque se a tua moeda é muito cara, significa que eu posso comprar uma passagem para Miami ou para Paris, barata. Eu posso comprar vinho, posso comprar coisas, a mercadoria fica muito, muito barato. Uma importação grande, exporta menos, gera um déficit no banco de pagamentos. E o Brasil levou isso até 99. E aí, sem acordar com a Argentina, foi na transição do primeiro mandato do André Henrique, no segundo, não é? Desvalorizou o real, 30% e 40%, e aí levou a Argentina para o brejo. De 99 até 3 anos, né? Ou seja, aí inverteu o fluxo do comércio. O Brasil embarateou, desvalorizou a sua moeda, a sua mercadoria ficou mais barata, conseguiu vender muito para a Argentina e aí quebrou a Argentina. Em 2000 eu peguei e fiz a Argentina e aí foi um baque tão grande que o Mercosul está cambaleando até hoje um pouco a partir disso aí. E aí vem as medidas protecionistas, nacionalismo e tudo mais. E a crise do Mercosul. Vamos para o último bloco aqui, que é um pouco o meu objetivo, né? A questão do nacionalismo. Primeira coisa, nacionalismo e desenvolvimento. Passamos aí a era mais assim, final do século passado, começo do século XXI, a fase mais liberal do mundo inteiro, globalização, etc. Começou a se dizer, bom, agora os estados perderam o poder, né? O mercado mundial é que é o grande ator, né? E a época da liberalização, né? E o papel do Estado foi colocado no Estado mínimo, né? Na realidade, os países desenvolvidos nunca abandonaram suas políticas protecionistas, né? Então, a ideologia da globalização é que fez, nos venderam esse... Não é? essa ideia como se fosse benéfica e ainda nova, né? Então, o medo da globalização, a competição internacional dos países e das empresas sempre tem um Estado por trás. O capitalismo se caracteriza por uma competição interestatal. O Estado nunca está ausente, ele sempre acompanha as suas empresas que exportam, ou produzir no outro país, da proteção, vai negociar por elas, dar respaldo, né? Então, o nacionalismo é fundamental para o desenvolvimento. Se não houver interesse na mobilização das forças políticas nacionais para desenvolver o seu país, quem vai desenvolver? Quem vai desenvolver? As empresas por si mesmas? Não é uma estratégia de desenvolvimento? É um certo resgate. Por isso que o nacionalismo voltou. Mas ele é fundamental. Não precisa ser um radicalismo, um nacionalismo radical, né, que tem aversão a outro país. Pode ser mais moderado, mas tem que ter clareza dos objetivos nacionais. Né? O nacionalismo tem a globalização e a soberania, eu já falei um pouquinho, né? O novo nacionalismo tem a nós observamos que veio uma onda grande de nacionalismos aí, que começou com a Venezuela, com Chávez em 98, aí veio o Brasil com Lula em 2002, 2003, aí veio os Kirchner em 2004, e assim por diante, veio o Uruguai, o Paraguai, a Bolívia e por último o Peru. São então, governos nacionalistas, novos nacionalismos, né? Que têm suas características. Né? Essas características são, primeiro, essa orientação desses governos eram promessas de campanha. Eles se elegeram com essas bandeiras, né? Dependendo dos recursos naturais. Não é que não tenha gerado conflito, porque senão a gente se lembra, logo depois que o Evo Morales se elegeu na Bolívia, ele botou as tropas dentro da Petrobras lá. Defender lá o gás, o petróleo, medidas arrogantes,
mas o Brasil soube tratar com moderação, encontrar uma saída, etc. Quando o presidente Lula se elegeu no Paraguai, a primeira coisa que ele fez, vamos renegociar Itaipu. Porque esse tratado, feito já há 30, 40 anos, já não está mais beneficiando. E a posição, por exemplo, dos nossos industriais, da mídia nacional, é um tratado de respeitado. Mas o que eles estavam reivindicando não era nada mais que 300 milhões por ano. Um grão de areia, não é nada. Quer dizer, e o Brasil soube atender, em nome da integração, teve uma atitude um pouco paternalista, tudo bem, mas a integração você constrói com a cooperação. Quer dizer, esses governos nacionalistas, claro, primeiro, houve conflitos. A Venezuela também, logo que o Chávez assumiu, teve um problema com a Petrobras. Houve acordo depois. O Equador teve lá com as empreiteiras e a Petrobras também. Né? Então, conflitos houve inicialmente, mas depois há uma série de iniciativas tomadas por esses governos, né, de cooperação, de criação de uma série de órgãos, né, que mostram que esse nacionalismo tem sido... é diferente do nacionalismo antigo que criava obstáculos, né, para a integração. Então... Então, as principais características desse novo nacionalismo foram uma reação aos governos neoliberais que os antecederam. As políticas de liberalização da globalização não deram bom resultado, por isso que suscitaram a possibilidade de governos mais nacionalistas. Foram promessas de campanha que foram colocadas em práticas. Em geral, são governos democráticos, foram menos eleitos, não podemos ter restrições sobre algumas práticas de algum desses governos, que não são tipicamente democráticos, mas em geral são governos democráticos. Né? E a série de iniciativas, né, que eles têm levado adiante, com a criação da Unasul, do CELAC e outros mecanismos aí, tentativa de criar o Banco do Sul, que é um banco de fomento, criar a PetroSul, que é uma Petrobras da América Latina, PetroAmérica, no caso, o Gasoduto do Sul, uma série de iniciativas cooperativas desse governo. Mas o mais importante, talvez, que eu queria colocar, é que esses novos nacionalismos, eles colocam um elemento novo da integração, que é a integração social, integração cultural, uma nova agenda de integração, dá um novo caráter para a integração, porque a integração puramente econômica e comercial ela é muito forte. É levada apenas por as empresas e pelos governos. Temos que mobilizar a sociedade. A Europa, o problema da integração, ela toca com o interesse dos cidadãos. Aqui ainda não. Já há um avanço considerável. Foram esses novos governos, Brasil, Argentina, Venezuela, Uruguai, Paraguai, Bolívia, Equador e Peru, também colocando. Eu acho que é um elemento novo na integração, uma mobilização social, que é fundamental para que a integração comercial avance. A integração puramente econômico-comercial, ela chega nos obstáculos, problemas e recursos. Problemas de perspectiva da integração. Então, o grande problema ainda continua a ser o que se chama de assimetria estrutural. É a diferença da estrutura econômica, dos graus de desenvolvimento de cada país. É mais difícil. Você tem que tirar mecanismos de desenvolvimento vindo da integração para que os países menores se sintam compensados. Senão só sai perdendo. A integração física, o IRSA, é um passo importante também, criado dentro desses novos governos. Né? A integração física de transporte, comunicações e energia. O que dá para dizer? Que houve muita retórica da integração, muitas iniciativas,
sido muito pequenos. Foi 50 anos de integração. É possível unificar todas essas iniciativas? Muito difícil. O grande dilema é ou nós consolidamos essas experiências ou fugimos para frente. A nossa saída tem sido essa, vamos fugir para frente. Vamos criar um novo organismo, nos introduzir um pouco. Como é que... Qual é a grande diferença da integração em modelo europeu e modelo na América Latina? A Europa começou lá em 1958 com um tratado sobre carvão e aço. Ela foi progressivamente fazendo acordos, né, passo a passo, até chegar na criação da moeda única. Um único projeto, a União Europeia, nas suas diferentes fases. Tentando vencer os obstáculos. A integração de um novo país na União Europeia, ele passa por todo um período de provas. Há uma espera, há uma série de exigências que o país tem que cumprir, reformas que tem que fazer, né, para poder se integrar já em condições de poder competir. Né? Então, eu vou encerrando por aqui, já fui bastante longe, né? O que eu quis trazer foi um panorama geral, bastante superficial, no fundo, trazer temas, questões, né, para aprofundamento, para pesquisa, né? Eu me interessei por esse tema na Universidade da Integração. Vocês estão aqui na Universidade da Fronteira. Agora, a fronteira... problema a fronteira, né? Porque ela tanto pode separar como pode se aproximar. Então, quem sabe seja também um tema, né, de interesse da fronteira sul, o problema da integração. Vamos ver o que tem para o outro lado, se podemos aprender, né, se fronteira é basicamente física, né? O Uruguai que está aí, né, difícil fazer uma ponte, né? Mas acho que o tema da integração também é uma questão aqui para a ponderação. Muito obrigado. Tá?